caixa feito, fiz engate rápido, forjado, senão quebra também, tá ligado? Entendi. Os polícia gostam. É, os homens é embaçado. Tem abafador? Nada, tá direto, só dois canos até o meio. E não, você não se incomoda, tipo assim, com... Ah, cara, não é carro de uso, se fosse pra usar direto, enche o saco. Mas mesmo quando eu dou rolê, tem hora que eu não aguento mais nem olhar pro carro, né, cara? É, isso é embaçado. Só pra zoar, né? Parece um gato, não parece? Parece! O bagulho pula muito, bicho! Parece um gato, você tá maluco! Um gato dando bote, né? Foi, até que freia bem, hein? Freia, tem disco nas quatro, eu pus freio do 9.2, né, cara? Entendi. Aí tem disco na frente e atrás, senão não para, cara. Cara, dá medo o bagulho! Não, o bagulho, e você vê que ela distraciona, cara? Uh-huh. Ela não pega no chão, cara. Ela senta a bunda, ela vai quicando, cara. É, também, aspiradão. Pega na hora, não? Que dá. Não tem lag, qualquer giro que você tiver, você afunda, ela dá no corte. Ele tá maluco. Gostoso o bagulho, não? Gostoso. É louco. Parece turbão, né, cara? Parece. Tem que ter braço pra segurar o bagulho. Ah, eu já tô acostumado, eu tenho ela faz 21 anos, cara. Caraca. Eu comprei, não tinha habilitação, eu tinha 17 anos, cara. Foi meu primeiro carro. Que da hora. Essa eu não vendo por dinheiro nenhum. O bagulho risca toda hora, né? Não, não pega no chão, só pega de terceira, aí ela gruda. Entendi. Primeira e segunda, e os dois é zero, hein, Zé? E os dois do zero. Uh-huh. Mas não pega. Cara, a letra é 1.600 RPM? É quase dois. É, aqui, né? Esse aqui roda. Ah, pouco, tá. Olha lá. 1.5, né? Caraca! Olha o sobe de giro, parece uma DTzinha dois tempos, né? Se for metanol com nitrometano 10% aqui, tem mais 50 de roda. Caraca! Só que eu não vou fazer porque já tá sem chão o carro. Ah, sei porquê, né? É assim, se você murchar bem o pneu dela, ela tá bem mais grande. Tá bem mais, isso dá uma esquentada, tá ligado? Vou colocar mal pra cá. Então é incomum ver por quê, cara? Os caras só fazem esses carros aqui pra andar em pista, né? É difícil você ver um seisão bem feito, né? Ainda mais aspirado. É muita grana, mas se você fizer direitinho, cara, vem cavalaria, cara. Quanto que gasta fazer um montão desse aqui assim? Cara, pô, se pôr na ponta do lápis, eu gastei uns 70 pau aqui, cara. Só de motor? Só de motor, cara. Porque tem pistão forjado, tem biela, tem cabeçote top. Só o comando de válvula roletado é 10 pau, cara. Fora tucho e tudo. Não, é... o seisão ele é muito caro, cara. Da hora. Eu nunca andei num seisão assim de respeito desse. Vamos, esse é da hora. Vamos achar um lugar pra dar uma segurada. Né? O álcool pra ver que é álcool de posto, não é metanol nada. Senão fica fácil. Caraca, bicho, você tá maluco. É uma cadeira elétrica de respeito isso aqui, filho. Você tá maluco, é. É sinistro. E olha que da hora. Olha os pneuzinhos, se liga. Olha isso. Não roda com, tipo assim, com... É pneu de pista, velho, o bagulho. Olha isso. É muito sim. Olha que coisa. É uma louça. Olha isso. Você tá maluco. É o tipo do carro que, assim, eu sou vacinado já, mas eu tô tremendo um pouco ainda. Você imagina um cara. Tipo, eu queria muito. Esse é o tipo de carro que eu queria colocar minha mulher do lado pra andar, velho.
Porque o bagulho... A minha mulher não se acostuma até hoje, ela anda também, cara. A gente fez o casamento no carro, ela gosta pra caralho. Tem uma tatu do carro, tudo. Ela curte muito, mas ela não se acostuma. Ela... Você tem desde 17 esse desde carro? Desde 17, eu não tinha nem habilitação, cara. Que minha massa, mãe me deu ela, cara. Eu enchi o saco até minha mãe comprar o bagulho. Aí meu pai guardou, deixou um ano guardado até eu tirar a habilitação. Uhum. Aí quando eu tirei a habilitação, fodeu. Não parei mais de gastar dinheiro, cara. É um saco sem fundo, né, cara? Olha isso, ó. Reservatório esterando de óleo. Falta os detalhezinhos ainda, ele não terminou de montar. Falta o filtrozinho. Falta o respirinho aqui, que tava cuspindo um pouquinho de óleo. Um pouquinho. Eu passei semana passada lá no rolo, tá ligado? Uh-huh. E ainda tem bastante detalhezinho pra acertar. Quanto que vem no rolo? Veio 360 roda, cara. Com um álcool de posto, 360 cara. Roda. E o gráfico, é lindo? É, eu vou te mostrar, depois eu te mando pra você editar isso. Legal. Radiadorzão. E assim, montado desse jeito, dá B, ó. Cara, não enche o saco, cara. Eu andei 2 anos com esse mesmo motor, era uma Weber. Ela tinha 296 de roda. Aí eu quebrei o câmbio, quebrei o Tremec. Mandei pra BF pra fazer forjado em engate rápido. Aí aproveitei já que tava o câmbio fora, saquei o motor pra revisar. Troquei só bronzina e bomba de óleo, cara. Porque é Tremec, daquele de Mustangão. Isso, os T5 antigão, exatamente. Tô ligado, cara. Tô ligado. Só que esse Chevrolet não era de Mustang, é Chevrolet. Ah, tá. Mas aí a relação, eu mexi tudo, que a quinta era over. Agora eu tô fazendo a quinta pra encher. Cai na veia agora, cara. No programa do Sapinho, se levantar 7 mil de quinta, dá 250 por hora. Eu ainda não testei. A quarta ela corta, de quarta mas com esses linguicinhos aqui tem que ter coragem, hein? Não, então é linha reta, né? Não dá pra costurar nada, cara. Linha reta ela é na mão. Uh-huh. Se costurar, você se mata. Olha os friozinhos. É. Larga. Os disquinhos atrás, eu pus do 9.2 também pra dar uma ajudada. Olha lá, né? O disquinho traseiro. É, pelo que a gente freou ali, o carro freia bem. Não, ela freia. Não, cara. É nada que tipo assim, você olha e você fala, meu Deus, o carro não para. O carro não para. Ela para legal. Senão a gente tinha beijado uns dois carros ali, se não parasse. Deixa eu pagar logo. Porque, caraca, olha isso aqui, olha o interior disso, que da hora, velho. Olha, não dá nem pra conversar, é sinistro o rolê. Olha que louco. É muito louça, velho. O bagulho é muito louça. Você vê, tipo, você fala, cara, olha que carro bonito. E essa cor, tipo, é uma cor clássica, eu acho tão linda essa cor. Olha que louco. Olha o cockpit disso. Então, o final, ele fica 3 e 3, tá ligado, cara? Entendi. Tá vendo? Vem 3, junta ali embaixo um cano, vem mais 3 e junta outro cano. O que você tá usando de bomba no tanque? Bomba é uma Holley, cara. Uma Holley. Tá lá atrás, ó, vem ver. Que louco. Ó, aqui, ó. Coloquei muqueadinha ali embaixo, o dosador, o filtrinho. Fiz o cachezinho sem fazer caixinha, nada, só furei o tanque e pus no nipple, ó, cara. Pra ficar o mais original possível, tá ligado? Aham. Uhum. O diferencial traseiro, você tá usando o diferencial do quê? Dana 30 de Opala. Não sei como que tá aguentando, cara. É Dana 30, só soldei as planetárias. Pô, não fala isso não, mano. Porque aí vai quebra bem no nosso rolê, tá ligado? Ó, tá caindo o seu símbolozinho da Chevrolet ali, ó. Vai, é vai... mesmo. Não, te arranca ele, vai cair. Não, não cai ali. Não. Quer ver? É a presilhinha aqui, ó. Então. É, o bom é que você conhece tudo do carro também, né? Não, eu conheço tudo, mano. Tudo você conhece do carro, porque você tá com ele faz tanto tempo que... É, mano, exatamente, cara. Quantos anos você tem? Eu tô com 38, cara. Faz 21 anos que eu tenho ela. Caraca, que da hora. 21 anos com o carro, projetinho muito da hora. Não sei como é que... ZMSD, não tem injeção, não tem nada. Nada. Bora lá, vamos continuar o passeio na cadeira elétrica. Mano, vou falar pra você, dá medo, velho. Dá medo. Dá medo, o meu principal medo é porque não tem cinto o bagulho. Não, eu vou de boa, fica tranquilo. Bem de boa. Não, por favor, não vá de boa não, só não me mata só. Só não me mata. Eu só não quero morrer dando uma bala. Por isso que eu pus a multidisco também, né, cara? Ah, entendi. Tá com medo de voar já. E ela dá 7 mil no corte, cara. Ela dá no corte, mas toda hora, cara. Toda hora. Ela como, até... é que fica, como é que você faz o limitador de giro dele? Aqui, ó. Tem o seletorzinho do 6 ali. Ah, aqui, ZRD ó. Ali. É. Putz, que da hora, velho. Eu vou fazer bonitinho que ainda não deu tempo também. Aham. Que massa. Vou pôr a sonda, pôr o reloginho de combustível, vou pôr tudo ali. Dentro, entendi. É. Como eu não terminei ainda 100% o carro. Cara, mas tá gordo a lenta, hein? Tá gordo, senão não alimenta alto. Essa que é a merda do carburador, né? É. Opa, a hora que quiser. Que
É que você não andou num bem feito, cara. É, exatamente, é essa. O bagulho é sinistro, você é louco, dá medo. Pode não gostar, pode achar que quebra, que é feio, mas que não anda, você não vai falar mais, cara. Não, mas eu nunca achei que quebrasse, eu sempre achei que não andava. Se fizer direito, faz, cara. Se fizer direito, não quebra. É, você gastar 100 mil... Ah, é caro, mano, não adianta, cara. Não é igual a AP que é barato, né, cara? Uhum. APzinho com jogo de pistão e com dois pau, você compra, cara. O Paulo, você não compra nem os tuchos, cara. É louco. Por isso que você não vê essas merda forte. Fica bom, mas é caro, velho. É. Vai falar que o bagulho não anda? 360 de roda no alto. É, não tem como não andar. É, o bagulho vai, mano. Eu só acho que meu apesão da cor, hein? Bora, bora que quiser. 200 metros, mano, falar pra você, 200 metros eu posto dinheiro com você. 200 metros embaçado, hein? Pode andar dos 200 pra frente, pode andar. Não, tem que ser até 200 por hora. Morou. A hora que quiser. Fala a verdade, Ló. É gostoso pra caramba. Enrola as tripas, né, velho? Eu só grudei no banco aqui assim, ó. E vai, tio, vai. Ó, tio ali, ó. Bagulho é sinistro, pai. A força G do bagulho é foda. Você tá maluco. É músculo, né, velho? E o bagulho não dá lag. Você deu o pé, pega na hora. Tô ligado. Ah, bosta! Da hora, né, Lu? Vai caçar sapo, o bagulho é muito forte. Ô, oh, não tem um na rua que não olha, pai. Ah, esses carros aqui você vê um monte na rua, mas nenhum bonito. Nenhum desse feito. Jeito, nenhum é, desse mano. Jeito. E o bagulho tem que ser bonito, se for feio pra mim não adianta. E aí, caravão ou Opala? Eu gosto dos dois, cara. Eu gosto dos dois? Eu gosto dos dois, eu tenho Opala também, cara. Tem Opala? Eu tenho uma outra caravan 79, tem um Opala 87 também, cara. Tem bastante lasanha lá em casa. Tá lá. Maluco. Precisa ir lá em casa lá gravar, pô. Você vai gostar. Tem um Opala com ar-condicionado? Puta, com ar não tenho, cara. Só o N54 mesmo, cara. Vai, vira com ar-condicionado? Dá pra colocar ar-condicionado nesse aqui? Ah, claro que dá. Dá. Pô, o motor nem sente, você é louco. É, eu tô ligado. É que eu não ligo como é pra dar um rolezinho de vez em nunca, né? É porque você não mora em Campo Grande. É, lá é foda, exatamente. Também do câmbio, que assim, esse câmbio você só usa a embreagem pra sair, você pode trocar de pé no bucho, uhum. Mas eu ainda tô, sabe quando você tá ainda com medo, não tô com coragem ainda de dar sete pau e chamar mesmo, tá ligado? É dá medo, mas cara. Tem que ter corte de ignição, pô, pra você passar de marcha assim, então. Você vai ter que tirar o pé. Não, então ela tem o corte, entendeu? Filma aqui, ó, vai cortar sete pau. Não, eu sei, mas assim. O câmbio de gatilho rápido, quando você trocar, você tem que tirar o pé pra trocar. O certo é ter o gear, né? Isso, exatamente, o gear. Exatamente. Mas o gear, o que é o gear? O gear é quando você pegar na alavanca, ele cortar a aceleração pra falou, você engatar. O cara falou que se eu trocar pé no bucho, vai quebrar. Vai quebrar mesmo. Mano, tem um que fica na frente. A saveirinha já tira da hora. O barulho é foda. É foda. Eu ia ser preso no primeiro dia. Certeza. Eu já me fudi tanto com esse carro aqui. Hoje em dia é diferente, né, cara? Mas, puta, já me pegaram tantas vezes empurrando já, cara. Mas fala a verdade, Lu, se nós vier rolando de segundinha assim, ó. Não, você vai pular na minha frente bonito. Até se a turbina soprar, eu já vou dar um pulo, tá ligado? É, cara? Com certeza. Porque o turbo dá lag, não tem jeito. É que eu tenho macete de sair com o golzão, tá ligado? Tem que dar uma debraiada e fazer carregar. É, isso que eu faço, eu carrego. Sim. Mas falar pra você, mano, 200 metros é... embaçado. O AP tem que ser bom, mano. Tem que ser bom. Embaçado. Eu já acelerei. Faz o quê? Um pra um? Não faz. Nem um pra um não faz. Porque fica lavando de álcool, né, cara? É, tá gordo pra porra. É.
Por isso que é boa a injeção, porque daí você emagrece abaixa e enriquece alta. É, eu faria injetado, se eu fosse fazer. Então, sabe por que eu não fiz? Porque o cara que fecha o motor, ele não mexe com injeção. E eu queria que ele acertasse o carro. Entendi. Eu não queria fechar o motor num lugar e acertar em outro. Entendi. Mas com certeza ia vir mais a cavalaria até. Você faria injetado, se fosse por você. Sim, sim. Fica melhor. É melhor. Eu achei que era só que passa raiva. Não. Contamina todo o óleo, cara. Isso vai comendo o motor. Eu né, vi cara? Ali que tá tudo contaminado ali. Toda hora eu troco, tá ligado? Uso Militec e tudo, mas estraga, né, cara? Não é legal. Mas assim, pela folga do motor também influencia isso aí, né? De contaminar. Influencia pra caralho. Então, esse cara que eu fecho aí, ele usa óleo semissintético, que ninguém usa em Opala. Uh-huh. Ele tem os macetes dele, entendeu? Uh-huh. E preparação é igual receita de bolo, cada um tem a sua, cara. Sim, claro. E por isso que eu fecho nele, que eu confio muito nele, cara. E é o único que deu certo até hoje. Eu já fechei uns 5 motores pra esse carro, só agora que eu tô conseguindo curtir de verdade. Que não quebrou mais, tá ligado? Entendi. Cara? E você vê como é que eu sou, só ando assim, cara, eu não tenho dó não. É, quem tem dó é violão, não, né, pai? Se for pra andar de bola devagar, nem tira de casa. Exatamente, eu como osso sem dó. Tá vendo? Não precisa debraiar. É, mas... eu vi, sem embreagem. Mas dá medo, mano. Dá medo. É tipo assim, pra você trocar... Você acelera tudo, você arranca o pé e plau, e vem, que ele vai engatar. Dá uma tiradinha. É, tira o pé e manda marcha. É o que eu vou fazer. Mas tem que pegar o jeito. Você quer ir numa rua de boa pra filmar de fora lá na espada? Não, tá de boa, vou voltar lá. Tá bom. Cara, que sinistro, na moral. Então, os caras cortam tudo pra fazer caixa, arranca banco. Não precisa, o motor tem força. O carro tem que ser bonito. Deixa lixar, foda-se. Os caras olham assim na rua e pensam que não anda nada, velho. Não é 100 quilos que vai andar menos aqui. Eu não sei o que dá mais medo, os carros crescendo ou o capô abrindo. O capô eu esqueci de fechar. Como ele abre de assim, não tem perigo, né? É, o foda é você frear ele abrir. Não tem como. Escapa aí toda hora, né? Eu tava vendo ali. É, o pedalzinho precisa pôr a travinha, cara. Ele pula aqui, ó. Eu vou dar uma parada aqui pra você ver o 7 segundos, que a primeira ignora, cara. Eu não murchei pneu nada, tá com 30 libras, tá ligado? Ah. Ela não sai, você tem que sair bem gatinho. A mãe te diz como faz barulho, dá pra ouvir, né? Dá pra ouvir ela cantando. É, não gosto disso também. Ah, não me importa não. É. Olha o risco que fez lá atrás, uns 100 metros. Não vai dar pra ver. Caraca, pai. Sai de novo aqui, filma pra trás agora. Murchar bem, dá uma esquentada, ele pega, cara. Você tá maluco? O bagulho é sinistro, eu apertei todos os botões possíveis na minha câmera agora. Cê é louco. Se filmou, eu não sei, mas que foi insano. Foi insano, cê é louco. Tá aprovado, velho. Tá aprovado, tá aprovado. Eu gostei, agora eu respeito. Eu vou fazer um vídeo segurando o quinta e dando 250 de GPS, cortando 5 pau de quinta. Me manda depois. Vou te mandar. Eu só não quero estar junto. Para de crescer! Não para! Os caras adoram, né? Todo mundo adora, velho. Não tem o que não gosta. O bagulho não tem quem não olha. O vizinho não gosta, certeza. Só o vizinho que não. Você é louco, tio. Eu vou beijar o chão quando eu descer. Terra firme. O bagulho é sabonete. Thank you.
É louco! Só sei que o bagulho dá medo. É um bagulho que dá pra ver que tá caminhando o carro. Dá, é louco. Vai muito rápido. Corte de terceira é 160, quase cortou aqui, ó. É sinistra a puxada. Se você quiser hora de ir embora, nós dá uma rolandinha aqui só pra ver. Beleza. Eu te espero você ir embora, hein. O carro inteiro é lindo, velho. Não tem o que falar, olha isso aqui. E é muito louco ele andando de slick na frente, assim, na rua. É a estética, né? Eu andava de ruseira atrás também, que agora como esse cara, eu comprei os dois. Entendi. E dura bastante esse ruseira na frente? Cara, já tá 2 anos aí montado, cara. Ah, então dura bastante. Dura. Ah, então não é muito também. E a polícia não enche o saco? Ah. Não pode, né? Não. Poder não pode. Se a polícia pegar, o que vai ter de coisa errada aí? Seu de menos, cara. Eu não posso ter um bagulho desse, vou preso no primeiro dia, fiz certeza. Certeza, é louco. Fecha o capô aí. Cara, que sinistro, velho. Placa preta, eu não tinha nem visto a placa. É, plaquinha preta. Cara. Que da hora. E é isso aí, gurizada. Caravana aspiradona, tudo que dá. O bagulho é lindo, mano. Você é louco. Você imagina o cara falando e tal, vocês imaginam isso aqui andando no metanol. Cara, foi um vídeo muito aleatório, tipo, eu nem peguei a GoPro nem nada, foi na câmera na mão mesmo, vocês vão ver que saculejou até a terceira geração, não tem o que fazer, o bagulho é bruto, é uma cadeira elétrica, eu vou falar, eu duvido alguém, eu tô acostumado a andar nos bagulhos, vocês estão ligados que eu ando em coisa forte, ando em coisa que tenta de me matar toda hora, mas eu duvido você andar num carro desse aqui e não descer tremendo, ainda mais de carona. Vai tomar no cu, filho. O bagulho é sinistro. Se inscreva no canal aí, todo dia tem vídeo novo, são 3 vídeos por dia, deixa o like pra dar aquela força, e valeu, Petrohead, a gente se vê no próximo vídeo.